Tem hora que o corpo pede descanso e a alma só quer silêncio. Aqui o dia começa devagar. O cheiro do café e do pão de queijo sobe da cozinha e a lareira acesa esquenta mais que o frio. Esquenta o tempo. Na pousada Canto da Serra você encontra chalés aconchegantes, detalhes pensados com calma e um café da manhã que é quase um carinho. Estamos no coração de Bitipoca, a 10 minutinhos de caminhada até o centro da vila e a 15 minutos de carro até a portaria do parque. Mais que uma pousada, um lugar para voltar para si. Se for isso que você está buscando, o seu descanso começa aqui.